Olá, meus amigos do Facebook, tudo bem com vocês? Então, pessoal, hoje eu vou trazer aqui um vídeo muito interessante para vocês. Se você acha que a sua vida amorosa para arrumar uma namorada tá difícil, não tá difícil não tá difícil para você arrumar uma namorada de jeito nenhum. Pode ter certeza que a tua vida não tá mais difícil para você arrumar uma namorada do que um pássaro desse aqui que eu vou já mostrar para vocês. Esse pássaro ele vive numa floresta, uma floresta virgem. Conseguiram fazer essa imagem, cara, interessante que para esse pássaro conseguir uma namorada para ele acasalar, mano, imagina o que tu tem que fazer, cara. Se você, olha, eu tenho certeza absoluta que se fosse para mim fazer isso aí, para mim arrumar uma namorada, pode ter certeza que eu ia morrer virgem, eu ia morrer sem namorada, pode ter certeza disso. Eu não ia fazer isso não, meu amigo, não ia fazer não, pode ter certeza. Veja o vídeo, veja o vídeo, vou mostrar o vídeo para vocês aqui. Olha só, olha que interessante para esse cara arrumar uma namorada, olha o que ele tem que fazer. Olha isso aqui, cara. Veja bem, olha, ele tem que dançar pra parceira dele, ela tá olhando, olha só, tá prestando atenção, né, na dança dele. Olha só a dancinha dele pro lado aqui, é estilo Michael Jackson, só que pro lado, né. Olha só, cara, eu tenho certeza que o Michael Jackson aprendeu a dançar com esse cara aí, com esse pássaro aí. Ó, ele tá dançando, dando o melhor de si, ele bate as asas numa velocidade irreal, uma velocidade imensa, isso tudo pra, né, demonstrar aí o seu carinho pela sua parceira. Olha só, vejam só vocês, olha que elegância. E ela ali, ó, prestando atenção, olhando. Tipo assim, vamos ver, se ele dançar legal eu vou ficar com ele. É, tipo assim, né. Aí ele tá dançando, ó. Olha só a dancinha dele pro lado aí. Vamos ver, né, se ele vai conseguir conquistar o coração dela. Ó, ela não tá dando muita importância pra ele não, ó. Olha, já até voou. Pô, olha a cara dele, ficou cara de boboca aí, ó. Então, pessoal, ele nem conseguiu a namorada, esse otário.